Temos aqui uma bisteca fiorentina, que é um corte muito legal. Ele é composto pelo filé mignon, o contrafilé e o balcatra, que nós vamos botar numa chapa de ferro frisada bem quente. Então aqui, sal de um lado, sal do outro, pimenta preta e a chapa bem quente esperando ali. Bom, agora nós vamos finalizar esse corte, que é bastante espesso, no forno. Mais 5 a 7 minutos no forno e tá pronto. E de acompanhamento dessa carne, nós vamos fazer um purê de abóbora cabotiá, que é super simples, tá? Só abrir a abóbora. Então nesse purê nós vamos entrar com sal, pimenta preta, um queijo ralado para ajudar na textura e um pouco de manteiga. Tirando a polpa da abóbora e misturando com aquele queijo e com a manteiga. Aí, para finalizar, né, a gente botou uma corda, porque a abóbora bem assada às vezes rompe a casca. Então a gente botou um barbantezinho ali para dar um charme a mais e para segurar a abóbora assada também.